Basta dar uma volta ali na Rua 15, eu adoro a Rua 15, eu tenho uma paixão por ela, porque quando nós vamos à 15, eu encontro tantas pessoas da região inteira que vêm para falar, que assistem o Tribuna da Massa. Mas sabe o que mais me agrada na Rua 15 também? São esses caras que você está vendo aí. Artistas, muitas vezes, procurando seu espaço, são anônimos. Alguns vêm de fora, mas grande parte daqui mesmo, da nossa Curitiba, que um dia serão lembrados e reconhecidos. Porque são muito bons. Mas por que não reconhecer essa gente agora, já que eles são feras, hein? Rudinei Vieira, baita repórter aqui do Tribuna, foi em busca desses personagens. Vamos ver? Vale a pena, viu? Fim de ano, dezembro, festas natalinas e nós estamos na Boca Maldita, com certeza o centro mais movimentado do Paraná inteiro. Por aqui, quem passa nesse local encontra de tudo, literalmente. Música! Tem também de tudo quanto é lugar do mundo. Essa turma aqui, ó, do Peru, especialista em música latina, arriba! Quanto tempo aqui já? 20 anos estamos aqui no Brasil. 20 anos no Brasil. No Brasil. E em Curitiba? Uns 15 anos. E aqui a gente mistura música, pintura, tem caricatura, tem realismo. E o meu amigo Robson tá quanto tempo aqui já trabalhando na Boca Maldita? Faz uns 9 anos já. Quanto custa cada pintura dessa daí? Tem a partir de 10 reais, aí depende da caricatura, aí tem retrato de 20, entendeu? E no fim de ano, por exemplo, dezembro, o movimento aumenta? Aumenta. Dá pra tirar um 13º? Dá pra tirar uma quilera aí. Que a pessoa for dar, quando ela for virar, tal, é. você vai olhar os ombros, você vai conseguir fazer igualzinho. Ele conseguiu assim. Tá vendo? Boca Maldita no final de ano, o movimento fica grande, tem bastante. Muitos artistas muito. E tem o Sombra. Claro. Não é esse o meu Sombra, não. Há 28 anos já aqui trabalhando como Sombra, uhum. E hoje, graças a Deus, só agradece Curitiba. E sustenta a família fazendo isso. Minha família, fazendo minha filha, a esposa, tudo fazendo arte. Fazendo bagunça na Boca Maldita. Zoando e... os outros. Zoando não. Agora tem uma cena que a minha mulher fica brava, rapaz. Ela tá ali, você vai ver. Quer ver? Veja. Como que é? Sou palhaço, mas não sou burro. Tchau, tchau. Outro personagem que não pode faltar na Boca Maldita, se veste vermelho, mas não é o Papai Noel, não. É o Homem-Aranha. Vai, Teia! O quê? Bora, ensaiamos junto? Ensaiamos? Vai, Teia! Molecada pira quando te vê aqui, né? É, uma felicidade muito grande, né? Tô aqui, vai fazer 10 anos o ano que vem. Dezembrão, fim de ano, as pessoas ficam com o coração mais mole, mais cheio de amor e também um pouco mais generoso? Sim, graças a Deus. É a melhor época do ano para todos os artistas de rua. E é dezembro, vamos comemorar o Natal. Alguém já viu um Homem-Aranha, Papai Noel? Aqui na Boca Maldita tem. Feliz Natal! Vai, Teia! Não quero falar errado e eu vou dizer pra você, a turma do SBT já chegou pra me gravar. No centro, aqui na Boca Maldita, também tem repentista. E no repente, manda um recado pro pessoal da Rede Massa. Pode vir de lá pra cá e nós vai fazer o repente pra toda classe de gente. E eu daqui, você de lá. Vai passando Rede Massa, vem chegando e veio aqui gravar. Eu não vou falar errado, não é brincadeira não. Rede Massa, meu irmão, tá em primeiro lugar. Beleza! Parabéns pra vocês. Velho bonito, pra quem era da quebrada sabe por que eu disse isso. Olha só o Trax MC, por exemplo. Natural lá da cidade industrial, aqui em Curitiba. Há 3 anos faz esse som aqui no centro. E nessa aí, ele já conseguiu vender 10 mil CDs. O rap é pra unir os bairros, é pra dar motivação pro mano. O mano tá deprimido de manhã, ouve um som, ouve uma ideia legal, né? Uma mensagem. Boca Maldita é isso, é animação, é diversão. A gente correndo, a gente caminhando, comprando, se divertindo, passeando de todo lugar do estado. Ou às vezes, como a gente viu aí, só fazendo arte. Arte de qualidade, arte da nossa terra. Vai, Teia!